Vamos com o Alfredo Neto agora. O Alfredo chega com mais informações pra gente do setor policial, porque neste feriado também, Alfredo Neto, não poderia faltar as brigas, né? Confusão desta vez, mais uma vez, né? No terminal rodoviário aqui de Três Lagoas, Alfredo. É, Ana, virou evento diário. Uma briga, uma discussão lá naquele local não está normal. Alguma coisa está errada. A grande demanda, fluxo e também circulação de usuários de entorpecente, alcoolizados, pessoal ali pedindo dinheiro, abordando as pessoas, é rotineiro e já virou praticamente ali um símbolo daquela rodoviária. Na tarde de ontem, Ana, esse tumulto diário de viciados em drogas, alcoolizados, acabou gerando uma briga entre dois homens, um de 38 e o outro de 58 anos, que acabaram ali se atracando a empurrões e socos, e discussão essa que acabou em esfaqueamento. Vítima de 38 anos, identificada como Gessé Silveira, Gessé Antunes Silveira, que levou uma facada no abdômen, tendo perfuração possivelmente do fígado e sendo resgatado em estado grave. Apesar de estar consciente e orientado, a situação era grave por conta da hemorragia interna, que era severa. Por volta das 16 horas e 40 minutos, a Polícia Militar e o SAMU foram chamados para comparecer na rodoviária, aonde uma briga de dois andarilhos teria ocorrido e, nesta briga, um teria sido esfaqueado. Ao chegar no local, os socorristas do SAMU encontraram Gessé, de 38 anos, sentado em uma cadeira perto do ponto aonde fica os mototaxistas, e ali ele foi atendido pelo SAMU. Ele conseguiu passar as informações para os socorristas e durante 20 minutos foi tentado fazer ali o estancamento do sangue para que ele fosse transportado para o Hospital Auxiliadora, onde ele deu entrada em estado grave e segue internado esperando vaga zero para Campo Grande, porque é claro, vai necessitar de uma cirurgia séria para poder ver o tamanho da perfuração que teve no fígado e ver quais são as hemorragias que causaram ali a ele, já que tem vários pontos do corpo ali que acumularam sangue, então vai ser necessário fazer essa drenagem desse sangue para evitar infecções. De posse das informações da característica do autor desse esfaqueamento, os policiais militares do GETAM, o Grupamento Especial Tático de Motos, conseguiram fazer a detenção do autor do esfaqueamento a duas quadras do local, ainda com a faca de 20 centímetros de lâmina dentro de uma bolsa. O homem, identificado como Luciano Pereira, ele foi autuado em flagrante pelo crime de tentativa de homicídio após confessar que teria esfaqueado o colega por conta de um desentendimento. Colega esse que, durante 3 anos, os mesmos passavam juntos ali alguns períodos na rodoviária, praça lateral da Igreja Sagrado Coração de Jesus, a Matriz, entre outros pontos onde há aglomeração de usuários de entorpecente. Na delegacia, ainda conversei com o Luciano, ele contou um pouquinho de como aconteceu tudo e vamos acompanhar.